Tá jogando junto com o Douglas ou não? Não, joga sozinho. Joga com o Douglas e Pablo não dá não, os caras só perdem. Os caras é ruim? Só perde ponto vocês. Tá maluco. Muito fraco. Aí não, pô. Pra não, pô. Pô, então quer dizer que o Pablo é ruim? Pablo e Douglas é ruim demais. Tá maluco, pô. Quer dizer que o Léo abandonou o time, né? O Léo falou... só quer andar de Jeep, pô. Vai baixar o Gran Turismo, pô. Sacanagem. Tem que andar de Jeep, porque ficar andando de carro num jogo de tiro. Porra, Léo, não morre. Ouviu, Léo? É contigo aí, ó. Falou que só quer andar de Jeep. Falou pra baixar o Gran Turismo. Ele quer que eu troque tiro sem arma, pô. Aí não dá, eu sou super-homem não,
Deixa a minha, deixa a minha. Aí, aí, deixa a minha. Salvado, não é seu filho, seu filho. É cana, seu filho. Aí, quebrar ainda. Esquentou, papai? Você nem deu, pô, só foi na cabeça. Presente bom, obrigado a todos aí.
Só faltou o gol. Só faltou o gol. Eu tenho... Oh, a falta, uma... aquela falta. Vamos fazer uma... Tá cozida, vai ter... Vamos fazer uma campanha aí. Por um gol, Marlon. Não tem nenhum gol na carreira ainda. Por um gol, Marlon. Tô na disputa, mas tá valendo. Valeu.